Saudações, boa noite a você ligado em mais uma transmissão ao vivo e em 4K aqui na tela do IRB Esportes. Eu sou Rafael Sank. E aqui na cabine comigo está o Pedro Moisés. Nós vamos fazer parte da transmissão da terceira etapa da Cargolog Global Mazda Cup. Etapa de Okayama e no seu circuito short, ou seja, aquela versão pequenininha, menos de um minuto de pista, para os pilotos poderem dar o seu melhor. E por enquanto, Jackson Rezende é o piloto mais rápido da classificação. Ele vem aí com o tempo de 59.51, seguido aí pelo Enzo Sampaio, o Matias Quaglia, Osmar Camargo e Felipe Malinowski, esse é o top 5 aí dos pilotos na pista. Os pilotos já vão terminando aí a classificação, a gente só tem o Paulo Godoy agora na pista, Paulo Godoy que vai largar na 34ª, serão 43 pilotos hoje à noite no grid. Pista cheia, pista lotada aqui em Okayama. Eu já aproveito aí esses minutinhos finais para dar o meu boa noite e as boas-vindas, é claro, ao Pedro Moisés. Pedro que aceitou de última hora participar com a gente dessa transmissão. O Lorenzo Bonder aí teve uns probleminhas e não pôde participar hoje. O Pancho também não respondeu e o Pedro aceitou aí de última hora vir aqui participar com a gente. Então já deixo, né, o nosso muito obrigado aí ao Pedro aí por participar com a gente da transmissão hoje, Pedro. E queria saber de você aí como é que fica a expectativa para todos os pilotos, né? Como comentarista não dá para torcer só pela P1, Pedrão. Vai ter que analisar todos os pilotos aí. Por enquanto, Jackson Rezende é quem vem mandando em Okayama. Boa noite. Boa noite, Sank. Boa noite a todos os espectadores do IRB. É um grande prazer estar aqui com você nessa cabine de responsa, que sem dúvida é a melhor cabine do Brasil aí quando a gente fala de automobilismo virtual. A pista é pequena, muitos pilotos, sempre todos aí brigando pelos décimos. E já que você falou que eu não vou poder torcer para a P1 lá tá em boas mãos, certo? Então você pode ficar tranquilo em relação a isso, que a gente tem o Diegão lá trabalhando na parte de engenharia e vamos que vamos aqui, focado na transmissão hoje. É isso aí, Pedro. Valeu demais aí a participação do Pedro. E você já participa no chat com a gente, manda sua mensagem, seus comentários, porque dentro de instantes teremos a largada aqui no circuito de Okayama. Guilherme Henrique está aqui na torcida, o Júlio César também, o Watson, a Carol Nádio, a Tatiana Sampaio, Seresteira do Vale. Daqui a pouco eu passo aí, os pilotos vão largar daqui, ainda dá tempo? Dá tempo, o Vitor Miranda está por aqui, a Márcia Duarte também, o Ellison Flauzino, o Júlio César, a Daniele, galera participando, mandando mensagens aí pra gente. Vamos lá! Pessoal trocando informação de combustível aí, informação importante aí. Feitosa tava meio em dúvida ali, o pessoal deu a dica para ele. Vamos lá então, os pilotos vão largar por aqui, teremos a largada dentro de instantes. Os pilotos vão alinhando o carro no grid. Oi, Pedro. Eu tô sem imagem aqui no Discord, Sank. Ah, tá. Vamos botar a imagem ali pro Pedro, senão ele vai ficar na arranca, vai comentar como, né, rapaz? Vamos lá, então. É, a gente se acerta daqui, você acerta o seu daí quando as luzes apagarem. Está valendo aí o início de prova aqui em Okayama. Os 43 carros passando pela pista japonesa, os pilotos vêm aí para contornar a primeira curva. Bom início de prova ali do Jackson Rezende, ele consegue
manter a primeira posição, seguido pelo Enzo Sampaio, pelo Osmar Camargo. Boa largada do Osmar. Ih, tem confusão ali atrás, hein? Teve confusão, Alexandre Rigon e o Luiz Feitosa. Tem carro de cabeça para baixo. Vamos voltar lá para frente, vamos voltar para onde tem disputa. A gente está vendo aí na tela, ó. Feitosa está reclamando ali no chat. Está bravo, Feitosa. O Enzo Sampaio aí na segunda posição. E vamos que vamos, hein, Sanky? Essa pista é muito apertada. Desculpa, os dois carros aí pela liderança. Duas equipes grandes. Você. É, e você vê aí como já vem botando pressão o Enzo para cima do Jackson Rezende. E ali atrás dele o piloto da DHR. A gente tem exatamente o Osmar Camargo. Aí os pilotos passando pela reta oposta desse circuito. Circuito de Okayama, circuito muito curto. E aí você vai vendo o mar de carros que invadiu a pista japonesa para a terceira etapa da Cargolog aqui em Okayama. Fala, Pedro. Não, eu ia falar aqui de um ponto bacana de ver o Camargo, o Osmar Camargo ali na terceira posição. Ele que começou agora no iRace e essa é a categoria escola, né? Ele começou, se eu não me engano, ano passado no iRace e tá aí andando em terceiro. Isso mostra que todo mundo que quiser entrar no iRace e correr no IRB tem chance de andar aí na fila da frente, né, Sanky, nessa categoria do Mazda? Sem dúvida nenhuma. Como tudo na vida, vai precisar de treino, vai precisar de dedicação. Vai precisar se esforçar para andar entre os melhores. Mas se o piloto tiver tudo isso aí... Falava inclusive hoje... Aliás, é hoje um dia importante aí. A gente renovando por mais um ano aí com a Cargolog. Que vai ganhar mais espaço no IRB em 2021. E falando hoje com o Flávio... Ele falava, cara, eu não corro no meu próprio campeonato porque os caras são bons demais. O nível no Mazinha, que é a categoria de entrada, é alto demais. Tanto que a gente já está pensando, inclusive, em dividir essa categoria, né? Que é tão amada por pilotos rápidos, pilotos mais velozes, mais experientes. Que por que não a gente ter aí... A Mazda para a galera que anda mais rápido e também aí o campeonato de Mazda só para os novatos, só para a galera que está começando, que está aprendendo, que está se adaptando ao simulador iRacing. Tem muito piloto rápido, né, Pedro? Enquanto a gente está vendo aí as disputas na pista, tem muito piloto rápido em outros simuladores que chega no iRacing e sofre um pouquinho. É comum isso acontecer. Para isso que a gente tem essa categoria aqui. Aliás, categoria sensacional, a Cargolog Global Mazda Cup. Para mim é uma das melhores categorias, Santos, uma das mais disputadas, onde a gente olha, consegue ver todo mundo andando muito próximo. E assim, eu sei que tem vários pilotos bons aí, que a galera que tá... Ih, estamos rodados ali atrás, entre os seis primeiros, hein? Eu sei que tem vários pilotos bons aí que tá correndo aí com a gente, mas... A gente vê que não é impossível, né, de andar na frente. Você vê o Osmar Camargo mesmo, é um exemplo como eu acabei de dizer. Ele começou no RST tem menos de um ano, eita, disputa porta a porta do Danilo com o Marcelo. Os dois vêm numa disputa, né, muito firme por ali. A rodada que a gente teve foi do Thiago Ezequiel. Vamos dar uma olhadinha no replay. Tá aí o famoso Izica. Ih, rapaz. Ai. Deu ruim ali pro Izica. Tem que analisar essa, hein, Sanky? Não foi fácil não. A pancada foi forte. Vamos voltar lá pra frente que o bicho tá pegando. A gente tá vendo aí, ó. É muito piloto junto. E aqui é o seguinte, gente. Não tem como. A gente vai passando aqui na medida que dá pra mostrar os pilotos. Inclusive hoje. Aliás, eu quero parabenizar os pilotos dessa categoria. Que, olha, abraçaram de verdade a ideia do Zoom, da transmissão aqui com o Zoom. E hoje a gente tem 14 pilotos
lá na nossa sessão do Zoom. Vamos começar mostrando o Enzo Sampaio, o Enzo que vem sendo um dos destaques aí da... Opa, coisa errada aí, vamos consertar aqui e a gente já volta com a imagem do Enzo, então. Enquanto isso a gente segue acompanhando as disputas, mas tem mais gente para a gente mostrar aqui. E a gente vai mostrar para vocês, é claro, todo mundo que está lá no Zoom participando, concentrado, está vendo o Enzo aí, ó, focado ali na disputa. Disputa que vale a primeira posição. Ele sabe a importância de assumir a primeira posição, Pedro, mas sabe também a importância de não se envolver num acidente, perder mais posições, até porque a primeira bateria é aquela que vale mais pontos, e se o piloto se der mal nela, pode até não largar entre os 10 na segunda bateria, né? Então tem que pensar aí direitinho, é botar a cabeça para funcionar e analisar os riscos ali antes de tentar uma manobra mais arriscada. Com certeza, Sanky, ainda mais essa categoria Mazda, que a gente tem uma parada normalmente de boxe que acontece, né? E nessa parada tem muita estratégia. De você parar um pouquinho antes, um pouquinho depois, a gente sabe que o pneu novo faz muita diferença. E às vezes, quando você está numa briga como essa, vale a pena fazer o undercut. Vamos ver quem é que vai se sair bem aí. Impressionante o ritmo dos 5 primeiros aí. Eu acho que isso aí vai ser só definido depois da parada dos boxes. Qualquer briga antes vai ser, digamos que, desnecessária, porque vai definir mesmo depois dos boxes. Olha só, a gente está vendo na tela maior, você está vendo a disputa pela primeira posição. E na tela menor ali em cima, a disputa pela 8ª posição. A gente tem Tomás Dantas, Jamison Sampaio, Juliano Rigon, Charles Sartori, Thiago Stefani, Tomás Cunha. Todo mundo junto, todo mundo misturado, a galera vem buscando ali posições. Olha o Triwide nesse momento, teve o toque, hein? E aí teve o toque ali, vai caindo o Tomás Cunha. Ih, rapaz, teve carro do Corinthians ficando ao contrário, saiu até um corra ali. Ele falou corra, né? Deu pra entender aqui o piloto. Enquanto a gente segue acompanhando aí a disputa que vale a liderança dessa primeira bateria e as disputas também no pelotão de trás. Agora sim, a gente vai mostrar aquela onboard no carro do Enzo. O Enzo que vem aí buscando essa liderança da prova com todo cuidado, vai acompanhando ali nesse momento. Ih, rapaz, mas deu ruim mesmo o Zoom, hein? O Zoom hoje tá com preguiça. Tá com preguiça, rapaz. Ele Deus, tá passou das 6 e ele não gosta de trabalhar, não. Pois é, rapaz. Vou ter que tentar aqui uma manobra pela direita pra ver se o Zoom volta a funcionar aí. E a gente tá vendo aí os primeiros começando a chegar nos retardatários. Como 40 carros numa pista que vira menos de um minuto, eles vão sofrer isso. Vai ter que... Agora a gente vai ver aquela negociação, né, entre os primeiros colocados com retardatários. Isso vai ser bastante importante também durante a prova. É isso aí. Vamos acompanhar. Vamos ver aí como é que vai ficar essa disputa. Vamos tentar agora? Acho que agora vai, hein? Aí ele aí, rapaz. Enzo Sampaio, o piloto mais rápido da família Sampaio, dá aquela cutucada no Jamison, que tá aí também na pista. Tá aí o Enzo, ó. No fundo dá pra ver o Jamison ali, ó, com a tela de tempo ali, acelerando também. É bem legal ver esse pai e filho correndo, né? E a dedicação deles, principalmente a esse carro. Eles são especialistas mesmo nesse carro, dá pra ver que sempre estão ali brigando na frente. Então, de parabéns aí pela dedicação. É bacana demais. A gente tá vendo aí a disputa do Pedro Altman. Ele tem o Fefo Barrichello atrás dele e à frente dele o Thiago dos Santos. Vamos voltar lá pra frente, que a disputa tá quente ali pelas primeiras posições. Vamos ficar de olho nesses pilotos, vamos ver o que eles vão aprontar aí nessa primeira metade. Mas eu tô contigo, eu também acho que o pessoal vai deixar pra
para depois da parada de boxe. O Enzo assumiu que precisa melhorar, né, a sua parada de boxe. Enquanto a gente está vendo aí, ó, a disputa do Fefo Barrichello com o Guilherme Eliseu. O Eliseu vai se aproximando ali do Fefo. Ainda não foi dessa vez que ele botou por dentro. E na frente deles, aquela outra disputa que a gente tinha mostrado, do Thiago Santos, o Pedro Oltman e o Tomás Cunha. Bacana, essa foi legal de ver também o Fefo, que teve dificuldades hoje no simulador dele, ontem, quer dizer, e só conseguiu treinar hoje um pouquinho no final da tarde para a corrida. E ele já escalou um monte de posições aí, né? Ele, acho que, se eu não me engano, ele largou na 18ª posição e já está em 12º aí, tentando o top 10 para poder inverter o grid e largar na frente. É a posição mais importante depois da vitória aí na primeira bateria, principalmente a galera que largou mais ali de trás, é exatamente esse P10. É o target ali dos pilotos. A gente volta para a batalha lá na frente. Terceira etapa da Cargolog Global Mazda Cup. Campeonato que tem o patrocínio da Cargolog. Oferecimento B8 Seguros. P1 Speed. Direct Simuladores. Luporini. Agência Ferrari Promo. Blog Voando Baixo. E Zanuelo Troféus e Medalhas. Momento que a gente falava aqui dos nossos apoiadores e parceiros, a gente viu o Enzo vindo pro boxe, Pedro. Vai tentar o undercut, vai tentar andar sozinho o Enzo, para quem sabe conseguir essa posição aí, ó. Ele voltou na 23ª posição. Nesse momento tá com pista limpa. Nesse momento tá sendo bom negócio para ele. Mas é sempre uma faca de dois gumes, né, Pedro? A posição que você vai voltar ali é muito importante. É, eu acho que a ideia dele, do Malinox, que acabou de entrar agora no pit também, é justamente tentar se livrar dos retardatários e tentar pegar a pista limpa com o pneu melhor, né? Eu costumo dizer que a janela de boxe do Mazda é entre o 12º minuto e o 20º minuto, né? Quem faz o undercut normalmente entra ali entre 12 e 15 minutos, e quem vai alongar um pouquinho vai mais para o final. Mas eu acho que, assim, vai ser uma estratégia que, no meu ponto de vista, dos dois é um pouco arriscada, porque a pista é muito curta. Né? Eles vão pegar retardatário de qualquer jeito. A gente tem que ver isso aí no final para como vai ser. Pedrão, a gente vai ver o replay da ultrapassagem do Felipe da Costa para cima do André Suenaga. Aí o Felipe da Costa conseguindo aí a 26ª posição, vai se recuperando no grid, já ganhou 9 posições desde a largada, o Felipe da Costa. Mas o que eu queria mostrar mesmo, rapaz, é o equipamento do homem. Olha só, se não é de botar água na boca de todo mundo aqui na transmissão, aquele Direct Drive Fanatec ali, volantão bruto, o câmbio, você deve ser Fanatec também, o Pedro sabe melhor que eu, aquela tela de 49, né, que o Dudu, o Rubinho, um monte de gente tem aí, e o cara mandando bem demais, hein, o Pedro, no equipamento. Esse aí tá certinho, tem que ter equipamento bom pra poder tirar o máximo de si e depois reclamar que tá faltando equipamento, né, pra poder reclamar. Ele tá usando tudo Fanatec aí mesmo, sangue. Não sei se pode fazer o merchan aqui, mas eu acho que pode? Pode. E quem quiser equipamento desse jeito aí é só ir lá na P1 Speed. Fanatec e essas marcas aí a gente tem lá na P1 Speed. Só entrar lá no nosso Instagram e mandar sua mensagem lá que a gente responde, ou então no e-mail também. Eu sou doido pra ter um negócio legal, assim, tipo esse aí do que a gente viu do Felipe, mas assim, além de grana, né, claro que não é barato, enquanto a gente viu a ultrapassagem aí, ó, mais uma ultrapassagem,
Deixa eu só voltar aqui para conseguir o Patrick Gonçalves passando no André Suenaga. Mas além da grana, Pedro, eu não tenho coragem mesmo, viu? Porque um direct drive nacional é a partir de 10 pau, isso já não aumentou. E o resto é volante, é 3 pau, daí para cima, o câmbio também, enfim, cara. Além de grana, tem que ter coragem também, vai, desembolsar essa grana toda aí no... Essa aqui, eu costumo dizer que o seguinte, olha a ultrapassagem do Felipe Malinowski, bonita aí sobre um retardatário, eu costumo dizer que o seguinte, tudo tem seu propósito. O cara que joga de Logitech, tem muitos que tem bons resultados. Agora, se você tem condição de investir e tentar ganhar, procurar um pouquinho, um décimo, dois décimos, três décimos, o cara vai investir no equipamento, né? A mesma coisa de eu falar pra você, Sank, não paga a grana que é numa 3090 porque é caro pra caramba na placa de vídeo. Você precisa disso pra fazer a transmissão, né? Então, tipo, os pilotos hoje que correm, que se dedicam a isso, procuram os melhores equipamentos pra caixar seus décimozinhos e acham. É, rapaz, o cara... É aquele negócio, né? Eu falo muito isso, viu? Está vendo aí o Rafael Bastos. Vamos botar o Rafael Bastos na casa dele? Tá aí, ó. Rafael Bastos, direto do seu cockpit com seu VR. É outra coisa que eu queria conseguir utilizar também, mas a única vez que eu testei, eu levantei igual uma barata tonta do cockpit. Foi fácil não, viu? E tá mandando bem aí o Rafael Bastos, 11ª posição, tá brigando por aquela P10 lá. Que a gente falou ser tão importante no... Segunda corrida, na, né? Pra segunda corrida, exatamente. Vamos lá na frente. Vou te falar uma coisa. Esse negócio de VR, sabe por que eu parei de usar? Eu já penduro máscara, óculos, um monte de coisa na cara. Ainda vou lá, põe mais um negócio pendurado na cabeça, põe o headphone se pendurado na cabeça, a bichinha não tem trégua nem na hora que eu tô me divertindo. Demora. Aí eu passei pro monitor. A gente segue acompanhando, olha. O Jackson Rezende não quer saber negócio de parar mais cedo, não. Aliás, ele é o líder, não tem porquê também, né? Vai seguindo aí na primeira posição, vai até abrindo uma certa vantagem, já conseguiu quase 1.8 ali pro Osmar Camargo, que vem fazendo uma ótima temporada também. Olha a disputa, hein? A disputa e a ultrapassagem aí do Enzo pra cima do Tomás. Tomás Bastos ali. Olha, Sank, eu não sei... Sank, eu não sei qual Sampaio que tá na frente do Felipe Malinowski, mas antes da parada, Felipe Malinowski estava atrás do Enzo Sampaio. Acho que é o Enzo que tá em 14º, correto? Enzo, exatamente. É, então a parada do Enzo até agora tá dando certo, né? A gente tem que ficar de olho no Rezende, no Camargo e no Matias aí pra gente ver... Olha a portada, hein? Viu aquele chega pra lá, o Caio Sofiato segue ali ao lado dele, agora o Malinowski parece que vai conseguir, os dois chegam juntos, vamos ver se vai ter portada, agora não, os dois lado a lado, essa próxima curva é mais complicada, o Caio continua com a preferência da linha interna, tem o toque de leve ali entre os pilotos, os dois seguem se respeitando, vem para contornar a penúltima curva, a última curva, e aí entrar na reta de Okayama. E olha, eles não estão se tocando porque é legal não, viu? É porque não tem espaço mesmo, é a briga pelo espaço na pista. Você está vendo aí a batalha do Felipe Malinowski com o Caio Sofiato. Malinowski conseguindo ali completar a ultrapassagem, boa manobra aí, piloto da P1 Speed. É isso mesmo, Sank. É uma coisa que está acontecendo com o Malinowski aí, que ele botou o pneu novo, vem muito mais rápido. E ele está perdendo esse tempo disputando posição com outras pessoas, né? Era o que eu temia, eu tinha um pouco de medo, e tá acontecendo isso. Por enquanto, a gente só vai saber se foi certo ou não a estratégia depois que o Rezende e o Camargo pararem e ver onde que eles vão voltar. Pois é, a gente tá vendo aí o carro do Tomás Cunha e lá na frente, já com bastante vantagem, olha, 2.3, vai abrindo vantagem o Jackson. Vai abrindo vantagem aí o piloto da DHR. Osmar Camargo tá a 2.3 dele.
E ele tem, nesse momento, ele tem 25 segundos de vantagem para o Enzo Sampaio. O Enzo perdeu no total da parada dele 43. Tá fazendo muito sentido essa conta para mim, não. Vamos ficar de olho aí para ver como é que vai ficar aí depois dessa parada o Jackson Rezende. Pode ser que ele se dê muito bem aí enquanto a gente vê o Pedro Oldsman na disputa com o Charles Sartori. Bacana, sangue. É, a gente tem que esperar. Agora a gente tá no 21º minuto. Das minhas contas aqui, a janela aí é mais ou menos até o... Não é uma janela obrigatória, mas eu acho que até você não perder performance é mais ou menos até o 20º minuto. E a gente vê aí o tempo do Rezende agora já subindo em relação ao Camargo e o Fernandes. E vamos que vamos. É isso, a gente está vendo aí o carro do Marcos Mendes. O Marcos que também está lá na nossa sala do Zoom. Olha o Marcos aí. O barbudão Marcos Mendes. É, barba boa, bonita, hein, rapaz? Bem feita lá, bem trabalhada. Eu tenho muita barba, mas a minha não fica desse jeito aí não, rapaz. Também eu corto... Eita, portada ali! Cortada ali dos dois, acabou ficando na dele o Marcos Mendes. Vamos voltar para onde tem disputa. Aí a disputa do Tomás Cunha, atrás dele o Thiago dos Santos. Tem ali o Helder Vieira também. E os pilotos começam a vir por boxe. Tomás Cunha, o Helder Vieira vem por boxe, o Danilo também. Vai chegando na parte final dessa primeira bateria. E aí os pilotos, aqueles que ainda não pararam, fazendo aí sua parada de boxe. Nossa, aqui no chat a gente vê bastante torcida aí pela família Sampaio. A gente vê também o Greg Loureiro lá, que é da Pilotec aí também, com o carro da Pilotec na pista. Ele também que é da Oakberry Racing Team, né? OKRT. Bacana ver essas empresas aí apoiando o automobilismo virtual. E vamos que vamos. Uma curiosidade, Sam, que eu tava vendo aqui. Nesse momento, pra mim, quem teve o maior sucesso na parada foi o Matias Quaglia, né? Que ele deu uma escalada boa. É isso. Depois da parada. Matias é o 11º colocado. O Enzo acabou de passar ali. Eu tô bastante curioso para a parada do Jackson. Eu tô achando que o Enzo vai passar de passagem, viu? O Enzo vem muito forte, quando a gente tá vendo aí o Fefo na disputa com o Tomás Cunha. O Tomás conseguiu abrir ali um pouquinho. Quem vem agora atrás dele é o Helder. E mais à frente a gente tem o Andreas Burr. Ele falou o sobrenome, mas carioca é difícil de falar o R igual dele. Burr. Tá aí o Andreas com o Rodrigo Lepre. O Lepre acabou de fazer a ultrapassagem aí pra cima do Andreas. E olha, a gente tem aí Jamison Sampaio e o Gustavo Laureano. Dois pilotos do Corinthians. Nona e décima posição para eles, respectivamente. E o Laureano foi pro box. Laureano então vem fazer a sua parada. Vamos lá. Vamos acompanhar aí as disputas dos pilotos. Vamos acompanhar tudo o que acontece. O Matias Quaglia ali na frente está em disputa também. Tá vendo aí o Matias Quaglia com o Taboada. Marcelo Taboada tá ali mais atrás. A gente tem o Tomás Cunha, Jackson Rezende no box. Olha aí o líder não parando, hein? O líder vem pro box. O Osmar Camargo com isso assume a ponta. E aí o Fefo fazendo a ultrapassagem, assumindo com isso a 13ª posição. Boa corrida do Fefo.
Fefo ainda não tinha conseguido fazer uma corrida muito sólida na temporada, mas hoje vem bem aí nessa primeira bateria, né? Vamos só acompanhar a saída. Vamos ficar de olho ali no Jackson. Ele voltou atrás, hein? Ele voltou atrás do Enzo Sampaio. Você tá vendo aí, ó, os dois no detalhe. Eu quero ver segurar fazer... agora o Jackson com o pneu novo, hein? Vamos ver como que vai ser essa negociação. Conseguiu fazer o undercut e a parada do Jackson foi mais rápida, viu? Até porque teve que botar menos combustível ali. Vamos ver, agora o Jackson vai vir voando com pneu novo. Vamos ver aí como é que vai ser o comportamento deles dois. Vai ter briga de foice aí, eu tenho certeza. Tatiana tá torcendo aqui, a Márcia Duarte também. A torcida pelo Enzo, torcida sempre grande aqui na transmissão. Eu quero saber da Tatiane por que que só o Enzo faz live. Por que que o Jamison não tá aqui na nossa salinha do Zoom também. Quer aparecer aí, nosso querido Jamison Sampaio. Sank, você vinha falando do Fefo. O Fefo, graças a Deus, tá conseguindo fazer uma corrida sólida aí. P10, ele, hein? Que... P10. P10 espetacular aí. Eu acho que esse era o primeiro objetivo dele. E tá de parabéns. Ele que ontem teve problema, como eu havia dito, e agora conseguiu andar. Eu acho que esse P10 pra ele aí largar na pole já é uma grande vitória. Pois é, vai largar lá na frente, na segunda bateria. Se mantiver essa posição aí, não tem nada definido ainda, faltando pouco mais de 2 minutos para o término. Vamos lá, vamos seguir acompanhando as disputas por aqui. O Osmar Camargo na disputa com o Matias Quaglia. O Matias tentando pela linha de fora. O Osmar tira o espaço do piloto do Corinthians, consegue recuperar a posição, na verdade. O Osmar Camargo, ele tinha sido ultrapassado pelo Matias e na sequência ele recupera a posição. Volta com isso para P3 aí, o piloto da DHR. DHR que vai tirando onda aí nessa primeira bateria, colocando dois pilotos aí no pódio. E o Enzo vai abrindo lá na frente, viu? Ao contrário até do que a gente esperava, né? Pelos pneus mais novos, a gente vê o Enzo conseguindo, inclusive, abrir essa vantagem aí pro Jackson Rezende. Sank, mas nessa última volta o Rezende foi quase 3 décimos e meio mais rápido do que o Enzo Sampaio, né? Vamos ver até quando que ele consegue manter esse ritmo mais forte. Tem a questão dos retardatários também, né? Isso era uma coisa que eu temia bastante, porque a pista tem... Os pilotos viram na casa de 1 minuto, então é muito, meio que sorte você parar antes ou depois. Como é que você vai pegar esse trânsito e tudo? E com certeza o Sampaio conseguiu lidar melhor com o trânsito, como a gente vê outros pilotos também que não conseguiram se dar bem com o trânsito. Jackson Rezende fora da prova, hein? Estourou o motor do Jackson Rezende. Olha no replay. Na redução de marcha. Olha o motor indo pro saco. Faltou aquela revisãozinha. Fim de prova pro Jackson Rezende. Que prejuízo. E é a última volta. O Enzo vem para vencer, enquanto a gente vê a batalha pela segunda, terceira e quarta posições. Vamos acompanhar da câmera dele? Vamos acompanhar do cockpit do Enzo Sampaio? Ele que vem para a vitória, vem para conseguir se consolidar no campeonato. Tá aí o Enzo. A câmera focada no carro dele, a câmera mostrando o Enzo sentado ali no seu cockpit. Vem para contornar a penúltima curva, já deixou o retardatário passar. Rapaz, tá lento o Enzo.
Talento Enzo, olha só! O toque ali, será que foi... Ih, rapaz, que confusão foi essa? Olha a confusão com o Enzo. O será fim que acabou de prova. A vitória do Osmar Camargo aqui no circuito de Okayama. Que loucura esse final de prova, hein? Final de prova, hein? Que coisa esse final de prova, rapaz! Eu acho que ficou sem combustível, hein, Sank? Olha, parece que faltou uns litrinhos ali, viu? Diria nem litros, ml, viu? Porque ficou sem combustível e aí ficou na pista, ficou mais lento. Que prejuízo pro Enzo, que terminou na sexta posição. E aí o vencedor dessa segunda bateria, o Osmar Camargo. O Enzo... Parabéns, Osmar Camargo, hein? Fez uma belíssima corrida, o Enzo inconformado lá no cockpit dele. Agora, que situação, hein? Na última curva da última volta, deu bobeira ali no cálculo do combustível. Eu sei que os pilotos, às vezes, querem dar aquela forçada, né? Pra tentar ali, até porque o MX-5, pra galera que não conhece, ele não abastece... Tipo 1.2, 1.3, ele abastece de litro em litro, né? Então, o Pedro, o que aconteceu aí, de repente quis botar aquele litrinho a menos para economizar no final, ganhar algum tempo na parada, e aí a conta foi cobrada no final da segunda bateria. Mas deu certo, hein, Sangue? É, apesar de... Ele estava na frente, eu não sei, né, desde o começo da prova, né? É um risco grande que ele correu. Aconteceu, mas eu quero dar os parabéns ao Osmar Camargo aí que chegou nessa posição. Se eu não me engano, é o primeiro pódio dele na primeira bateria. A primeira vitória dele na primeira bateria. É de parabéns mesmo. Pois é, vamos ver como é que ficou o resultado final. Dá uma olhada aqui. Quem larga na frente agora? Pois é, rapaz, confesso que tô, olha, curioso para dar uma olhada nesse resultado. Vamos lá, então. Resultado final na tela, Osmar Camargo vencendo com o Juan Manuel Fernandes terminando na segunda posição, Felipe Malinowski terminando em terceiro, Matias Quaglia em quarto, quinta posição do Jamison Sampaio, Rodrigo Lepe na sexta posição, Fefo Barrichello em sétimo, se aproveitou daquela confusão no final, Fefo. Oitava posição para o Thiago dos Santos, também se aproveitou, Rafael Bastos e o Helder Vieira é quem vai largar aí na pole da segunda bateria. Agora nós teremos 5 minutinhos aí para os pilotos poderem testar o carro, essa nova configuração de pista e daqui a pouquinho a largada para a segunda bateria. Rapaz... Pedro, o que a gente pode esperar dessa segunda bateria aqui no circuito de Okayama? Uma corrida maluca essa primeira bateria, né? É, pois é, você que tava falando mutado aqui, me desculpa. Eu tava até fazendo conta aqui, porque agora o campeonato vai dar uma embolada. Vai dar uma embolada boa, porque a disputa no campeonato ele tava com. Sampaio brigando ali pela ponta. Essa corrida ele não chegou nem entre os 10 e ainda na isso vai prejudicar ele também na segunda bateria, que ele não vai conseguir largar entre os 10 primeiros colocados, né? Então é esse litrinho que faltou, custou caro, viu, Sangue? É verdade, custou muito caro pro Enzo. A gente tá vendo aí a câmera lá na casa também do Luiz Feitosa. Feitosa que acabou abandonando logo no início a primeira bateria, tá aí no warm-up, tá dando as suas voltas também ali com o seu Fanatec, tá vendo ali? Eu não sei, modelo, tem gente, o Pedro, por exemplo, só de olhar pra coisa já sabe o que que é, né, Pedro? Eu não faço a mínima ideia. Esse é um CFL-LT, esse é o modelo de entrada da Fanatec, que é um volante muito bom.
muito bom mesmo para quem tá querendo ingressar e querer ter um equipamento já um pouco melhor. Não perde nada pros equipamentos de, não perde muito pros equipamentos de ponta, não. O Sankey, impressionante também foi o Fefo, né? Que largou, se eu não me engano, de 19º e vai largar de. Chegou em 8º e agora vai largar na terceira posição, correto? Vai largar, chegou em 6º, né? Vai largar em 4º. Ah, ele chegou em 6º, achei que ele tinha chegado em 8º, desculpa. Bacana. Nós temos live time, Sank? Pra todo mundo que tá aí no chat. Tem o live time, sim. O pessoal que tá no chat pode acompanhar também a corrida pelo live time. Já vou colocar o link lá pro pessoal poder acompanhar o live timing aqui da corrida. O pessoal que quiser aí é só clicar no link que a gente vai colocar aí no YouTube para poder acompanhar aí os tempos de volta dos pilotos, enfim, tudo que está acontecendo na pista. Bacana, Sani. E muita gente aqui no chat, Marcelo Dibi, Daniele Moreira, Thiago Ezequiel, Rodrigo Lepre, todo mundo aqui, Alexandre Gelasco, Antônio Laureano, Andréa Felício, Guilherme Henrique. Obrigado, galera, para todo mundo que está acompanhando aí. E todo dia durante a semana, todos os dias da semana tem corrida, né? Acho que só não os sábados, né? Tirando o sábado, todo dia é dia de corrida aqui no IRB Esportes. Olha, o warm-up já acabou, viu? Vamos nós para mais 30 minutinhos de prova aqui no circuito de Okayama. Os pilotos já vão começar aí a alinhar os seus carros e a gente vai ver como é que ficou, então, o grid de largada para essa segunda bateria. O Helder Vieira largando na pole position com o Rafael Bastos ao seu lado. A segunda fila tem o Thiago dos Santos e o Fefo Barrichello. Terceira fila, Rodrigo Lepre e Jamison Sampaio. A quarta fila com Matias Quaglia e Felipe Malinowski. A quinta fila, Juan Manuel Fernandes e o Osmar Camargo. O grid é invertido apenas entre os 10 primeiros colocados. Os demais pilotos largam aí na posição em que chegaram na primeira bateria. Você está vendo aí todos os 43 pilotos que estão registrados para a corrida da noite de hoje. A gente está esperando aí a autorização da direção de prova para aí sim as luzes vão se acender. Quando apagar, é para valer. E tá aí. Ih, ficou parado o carro do Fefo. Ficou parado o carro do Fefo Barrichello. Uma confusão na sequência. Rapaz, olha só. Olha o que aconteceu. Mas ninguém viu o acidente acontecer, rapaz. Caramba, Sankey, eu acho que voltou a ter problema o volante dele. Do nada o pedal dele parava, desconectava e parava. Uma pena aí o que aconteceu. E com certeza ele não fez isso de propósito. Uma fatalidade. É, rapaz, a bandeira amarela aí em toda a pista. Um acidente muito grande envolvendo vários carros. A gente vai tentar mostrar aí o que aconteceu. Vamos tentar ver o que aconteceu aí com nessa largada. A gente viu ali o carro do Fefo simplesmente parando. Olha só, vamos ver por outro ângulo agora. A gente pode ver que a roda dianteira dele mexe e o carro não sai do lugar. Com certeza ele teve algum problema de conexão aí no pedal, alguma coisa. É, teve o primeiro incidente com o Fefo. Agora, depois ali, rapaz, uma sucessão de piloto passando por cima do outro. E aí, vários pilotos se envolvendo no acidente. Muito grande aí. O acidente nessa segunda bateria.
foi problema no pedal. E ele acabou de mandar mensagem aqui que ele se sentiu impotente, porque na hora que ele desesperou, que ele acelerou, o carro morreu. E depois que bateram nele a primeira vez, ele não consegue dar ESC porque ele não consegue apertar no freio, né? Verdade. E aí veio todo mundo batendo, e aí virou o salseiro que virou. Uma pena. É verdade, uma pena realmente aí o ocorrido, não só, né, com o Fifo, como a sequência dos acidentes ali, que desencadeou um mega acidente nessa largada, inclusive com bandeira amarela aí, a gente já viu os pilotos todos em fila indiana. Os pilotos ainda meio confusos por ali. Quem a gente vai ver agora é o carro do Eduardo Burr, ele que é filho do Andreas. Está vendo ele aí com a gente? Tá inquieto ali no seu cockpit, doido para largar. Novinho, correndo aí com o pai. Muito legal, né? A gente tem o Rubinho correndo com o Dudu, a gente tem o Jamison correndo com o Enzo, e aí também o Andreas correndo com o Eduardo, filho dele. Vamos lá, que daqui a pouquinho tem largada. Tá vendo? Fala, esse, Pedro. Esse menino aí, essa cara desse menino, ele corre de moto velocidade aqui no Brasil, agora vai correr na Europa, anda mais de 200 km por hora. É verdade. Esse, pode gravar esse nome aí, que é um nome aí pra gente lembrar, e pode ser o próximo no nome na MotoGP. É verdade. Ele, inclusive o Andreas estava perguntando lá pro Dudu, né, algumas coisas no briefing ali sobre a entrada na Itália e tudo mais, que ele vai correr na Europa esse ano aí. Você olha ali, rapaz. E vamos para mais uma volta de safety car. A Porsche Cup Brasil tá aqui prestigiando a nossa transmissão, parceiraça aí, já de mais de 2 anos. Falou, gostamos do modelo do safety car. É bonito, né? Foi em homenagem, viu, Porsche Cup? Aí o belíssimo safety car da categoria. Se o safety car resolvesse andar, ia ficar ruim. Ia ficar ruim até pro piloto mais rápido aí da categoria, viu, Pedro? Rapaz, ele dá volta nesses Mazda aí, viu? É até covardia. O safety car da Porsche é brabo. Tem que só saber quem é o piloto que tá pilotando também, né, Sam? Que o safety car apagou a luz, eu acredito que teremos largada nessa volta. É isso aí. Relargada na volta de número 5, abertura da volta de número 5. Torcei para que os pilotos façam uma boa relargada. Quem vem aí na primeira posição é o Helder Vinícius Vieira, depois Rafael Bastos, Thiago Santos. Do Santos, Rodrigo Lepe, Jamison Sampaio, Matias Guaglia, Felipe Malinovski, Osmar Camargo, João Lima e Tomás Dantas e Enzo Sampaio. Esses são os 11 primeiros aí para a largada. Vamos lá, o Penske vai entrar no box. Enzo já está em 11º, impressionante. Em uma volta. Vamos lá. Pace car no box, o líder decide o momento da relargada, os demais pilotos largam na sequência, aí o início de segunda bateria, o reinício da segunda bateria aqui em Okayama. Vem os pilotos para o contorno da curva de número 1, agora sim, uma relargada mais tranquila. Vamos torcer aí para que os pilotos consigam passar bem aí no restante da prova. A primeira posição é do Helder, a segunda do Rafael Bastos, o Rodrigo Lepre vem ali na terceira posição e ali está uma confusão danada. Olha só, carro dando portada, levando portada, batendo para lá e para cá. É a disputa ali atrás. Acabou ficando mais lento o Malinovski.
Osmar Camargo está por ali também, mas à frente deles está o Matias Quaglia. E atrás dele aí essa disputa, ó, com o Tomás Dantas, o Enzo Sampaio. O Enzo já é o décimo colocado, conseguiu ganhar posições aí, 8 posições com o Enzo. Vem bem, olha lá, atrás teve acidente. Teve batida, olha só o acidente com o Matias, hein? Acidente com o Matias Quaglia. Vamos dar uma olhada no replay. Vamos buscar aqui o que, que aconteceu com ele. Tá aí o piloto do Corinthians. Ih, rapaz, acho que ele tocou. Depois ainda foi acertado por ali. Que azar pro Matias. É uma pena o acontecimento. E o Matias que vinha numa boa escalando bem o pelotão. Enquanto isso, a gente vê aí as disputas bem acirradas e o Enzo Sampaio já ganhou 10 posições. Incrível aí como vem o Enzo, vem num ritmo muito forte, e a gente vendo aí quem vem num ritmo forte também é o Rafael Bastos para cima do Helder Vinícius Vieira. O Helder aí com a sua pintura cromada. E o Rafael Bastos, que é piloto da Van Holland, ali na segunda posição. O Jamison é o terceiro, fez a ultrapassagem para cima do Lep. É isso mesmo, Sam, que a gente vê o Jamison Sampaio fazendo a volta mais rápida, virando 59.5, enquanto os outros oponentes não baixaram ainda nem da casa de um minuto, né? Ele é o mais rápido da pista aí, disparado. Quem tá aí na nossa tela é o Helder Vieira. A câmera dele tá meio deitada, mas dá pra ver ali mais ou menos as três telas do Helder. Tá com a sua luvinha ali, mas o Rafael Bastos não quer saber de nada disso não. Já vem pra assumir a P1. Vai tentar o X ali o Helder. Ele tem a preferência da próxima curva. Vamos ver a disputa dos dois. Com isso vai chegar o Jamison Sampaio. O Helder recupera a posição. Linda manobra do Helder aí para recuperar a P1. Achei que tinha passado e ia embora, rapaz. O Helder mostrou muita habilidade ali para conseguir recuperar a primeira posição. É, com certeza, Sank. Essa pista é difícil de abrir muito, né? Pelo fato dela ser curta e ter poucas curvas, rapidinho o cara de trás ele consegue pegar a referência e virar tão rápido quanto o carro da frente, né? E é legal a gente ver na reta aí os pilotos defendendo do vácuo. Esse machinho dá bastante vácuo. Eles vão lado a lado aí com você. Vamos lá, vamos com eles. Você viu o Rafael Bastos tentando fazer o mesmo movimento que fez ali o Helder. O Helder já jogou para a linha de dentro, fechou a porta ali pro piloto da Van Holland. Ele que vai tentando aí, segue tentando a ultrapassagem, tentando assumir a primeira posição. Mas vem numa situação muito boa ali, vem tranquilo. O líder dessa segunda bateria, lembrando que a gente ainda tem parada em boxe. É, mas Sank, eu acho que com safety car as paradas vão ir mais pra frente, os pilotos vão deixar pra parar no último instante. Então eu acho que a gente vai ter corrida agitada até a hora do box. E eu não sei se os pilotos vão arriscar como o Enzo Sampaio fazer aquele undercut, porque como deu safety car, né, eles vão ter bastante tempo aí de pista ali. Eles vão de novo pra tentar ultrapassar do mesmo jeito, botou a roda na grama ali o Jamison Sampaio. Agora mas não perdeu tempo não. Agora vai o Rafael Bastos faz a ultrapassagem para assumir a primeira posição. Conseguiu frear mais cedo, saiu com mais força, assume a P1 com isso o piloto da Van Holland. Rafael Vinícius Vieira é o segundo e o Jamison Sampaio o terceiro. Uma boa corrida também do Jamison, ganhando 3 posições. O Enzo ganhou 11 e o Charles Sartori ganhou 12 posições até o momento.
O Danilo Zilotti ganhou 19 posições, 20 posições ganhou o Eduardo Ban, Luiz Feitosa 26. Aí eu acho também que por causa dos abandonos. Né? Com certeza, mas eu acho que foi a maior escalada, foi 26 ultrapassagens. Né? Foi o máximo aí do Feitosa. Feitosa que a gente já mostrou aqui na transmissão também. Olha só como vem para cima o Jamison Sampaio, vai tentar assumir a segunda posição, força pela linha de dentro, piloto do Corinthians, vai conseguindo se manter à frente, agora a curva tem a preferência para o Helder, os dois vão decidir agora na freada no final da retinha, e olha o Jamison agora com a preferência por dentro, hein? Vem o Jamison Sampaio aí assumindo a segunda posição aqui em Okayama. Helder Vinícius é o terceiro. Disputa acirradíssima nas primeiras posições, mais atrás você vai vendo ali também outras disputas na pista. E enquanto a galera briga, o Rafael Bastos abre dos primeiros colocados, né? Já abriu 1.8, que é uma vantagem boa para essa pista. Ele vem que vem. O Sanque, temos também uma briga ali pela quinta e sexta posição com o Felipe Malinovski, com o Sampaio. Essa briga pelo campeonato. Eles que... O Enzo Sampaio que fez um... Tá fazendo uma ótima corrida e uma grande escalada. Vamos ver como que eles vão jogar aí, porque isso é uma briga direta aí pela tabela de ponto. É, vale a liderança do campeonato. Está vendo aí o Enzo vindo pro box. Vai tentar o undercut novamente. Vem parar ali o Enzo Sampaio. Segue na pista o Malinovski. Pro Enzo Sampaio vale a pena, né? Pro Malinovski, Pedro, aí eu acho que vale o convencional, ele tá de cara pro vento. Tentar ganhar o máximo de tempo aí na pista para quem sabe aí quando parar voltar na primeira posição. Tem aquele negócio, né, Sam? Que se ele para agora, ele tem certeza. Se ele acompanhasse o Sampaio, ele tinha certeza que ele ia sair junto com o Sampaio. Ele fazendo uma estratégia diferente é 50-50, né? 50% de chance de dar certo, 50% de chance de dar errado. Porque ele tá indo mais pro risco. Vamos ver como que vai ser. Isso é corrida, isso é legal. Essas disputas de estratégia para ver quem vai assumir a liderança e tudo é bem interessante. Se eu tivesse no lugar do Felipe Malinovski, pela briga do campeonato, eu tinha parado e decidido na pista. Eu acho que seria mais seguro, digamos. A gente está vendo a batalha do Eduardo Ban. Vamos mostrar ele mais uma vez aí no seu cockpit. Tá aí o Eduardo, ele vem atrás do Jackson Rezende. Anda bem o garoto, viu? Que o Jackson é um dos pilotos mais rápidos do grid. O menino Eduardo está fazendo a sua estreia nessa temporada e vem andando próximo ali. Vem conseguindo, nesse momento, acompanhar aí o ritmo do Jackson, que é muito forte. É muito bom piloto. Rapaz, eu estava conversando com o pai dele, e o pai dele falando que quando foi levar ele para esse mundo das corridas, né? Colocou ele no kart, e ele... Começou a andar muito bem em tudo e falou para ele: pai, meu negócio é um pouco mais agressivo. A briga do Felipe Malinovski aí com o Thiago dos Santos, que vale a quinta colocação. Quarta colocação. Deu ruim ali, hein? Teve um toque ali do Tomás Dantas com o Thiago dos Santos. A corrida segue. A gente vê mais atrás ali o Juan Manuel Fernandes, piloto argentino que vem na disputa aí com o Caio Sofiato. O Eduardo, que a gente mostrou ainda agora, ele ganhou, deixa eu só confirmar aqui, 19 posições desde a largada. É muito legal isso, né, Sank? Um menino de 14 anos de idade acelerando desse jeito, fazendo essa escalada aí. Muito bacana.
é legal demais e a gente vai acompanhando a essa disputa aí, disputa que pode valer a vitória, quem sabe. Vamos ficar de olho aí no Rafael Bastos. Ele já tem novamente o Jamison no seu encalço. Você tá vendo aí o Jamison no encalço do Rafael Bastos, que é o líder da prova. O Jamison vai tentando se aproximar aí, quem sabe assumir essa P1. Agora, o Enzo, principalmente, né, que parou bem mais cedo, ele quer mais é que os pilotos briguem mesmo, né? Isso faz com que eles percam tempo. Com isso, o Enzo vai se aproximando ali, vai tirando vantagem e vai dando com certo, certeza. Por enquanto, a estratégia do piloto do carro 415. Com certeza. Uma boa... pra gente, nesse momento da prova, pra gente medir se essa estratégia dele tá dando certo, é só a gente ver os pilotos que acabaram de parar no box, o Caio Sofiato e o Thiago dos Santos, ver onde que eles vão voltar ali em relação ao Enzo Sampaio. E pelo que me mostra aqui na telemetria, no lifetime, a estratégia do Enzo Sampaio tá dando muito certo mesmo. Você tá vendo aí o Jackson Rezende e atrás dele o Olavo Zequinha. É, rapaz, ele que vem com a pintura do Galo aí. Torcedor do Galo. É Corinthians e Galo, é clássico aqui na terceira etapa da Cargolog Global Mazda Cup, campeonato que tem o patrocínio da Cargolog. Oferecimento B8 Seguros. B1 Speed. Direct Simuladores. Luporini. Agência Ferrari Promo. Blog Voando Baixo. E Zanoelo Troféus e Medalhas. A gente acompanha aí a batalha do Taboada. Marcelo Taboada e o Gabriel Kenji ali, disputa que vale a 8ª posição. Os pilotos vão brigando forte, vão brigando duro nessa disputa aí pela 7ª. Pela 7ª não, pela 8ª. Vamos lá para a ponta, vamos ver o que está acontecendo com o líder. Segue muito pressionado aí pelo Jamison Sampaio. E a terceira posição é do Felipe Malinovski. O Malinovski cerca de 2 segundos ali atrás do líder. E nada dos líderes pararem, viu? Nada bacana, viu? Já foram 5 posições. Essa aqui eu acredito que vai até... Eles vão puxar até o final da prova. O safety car deu uma embolada, né? Deu mais fôlego para os pilotos e eles vão abastecer menos. Então vai até o final. Eu acredito que vai até o final da prova. A gente vai ver os carros, eles pararem aí por volta do minuto, do 25º minuto, ao 27º minuto, acredito eu. É isso aí. A disputa pela liderança da prova. Rafael Bastos vai dominando por enquanto a segunda bateria, com o Jamison ali na cola dele e o Felipe Malinovski que é o terceiro. Lá no campeonato de pilotos, o Felipe Malinovski é o líder. Malinovski tem 109 pontos contra 101 do Enzo Sampaio e 95 do Marcos Riffel. Completam o top 5 o Juan Manuel Fernandes e Matias Quaglia. Dois argentinos aí completando o top 10. Na verdade, top 5 na classificação da Cargolog Global Mazda Cup. Bacana, isso aqui é engraçado que a gente não vê hoje o Marcos Riffel na pista, né? Ele deve ter tido algum problema aí para não poder estar participando hoje dessa etapa, já que ele vinha bem aí na tabela de pontuação. Eita, um carro na grama rodando na ré, segurou. Olha a disputa, hein? Disputa do Jackson ali com o Luiz Feitosa. Lembrando que o Jackson estava liderando a primeira prova e estourou o motor, né?
Sim. E vem se recuperando, já ganhou 22 posições o Jackson. Momento que a gente vê aí que o piloto do Corinthians vem pro box. Rafael Bastos é o líder, o Felipe Malinovski o terceiro, o Helder Vinícius é... Desculpa, o Felipe Malinovski é o segundo e o Helder é o terceiro. Olha, se o Pedro... Engano, o... Jameson Stampaio no pit. Ah, o Jameson parando. Ver onde ele vai voltar. Pois é, voltou atrás do filho dele. Exatamente. Ele voltou atrás do Lepre e do Enzo. Está vendo no detalhe aí o carro do Enzo? Ele que é o 13º. Rafael Bastos do boxe. Felipe Malinovski assume a liderança da prova. Boa corrida aí do Malinovski. Mas o Malinovski ainda vai ter que parar. Então vamos ficar de olho aí para ver qual vai ser a estratégia. E principalmente desses três caras aí, né? A gente vai vendo o Malinovski ali já abrindo uma boa vantagem. Mais o Tomás Dantas, o Helder e o Juan Manuel Fernandes cada vez mais próximos. Com certeza, e a posição do Malinovski é bem favorável a ele, que ele ganha a pista livre agora, e querendo ou não, o retardatário quando vê ali no seu relativo, né, onde que ele acompanha a distância dele pro carro de trás, vê o primeiro colocado, ele já levanta o pé e facilita então um pouco a ultrapassagem, né? Eu acho que a estratégia do Malinovski aí tá, no final tá indo bem, faltando 6 minutos pro final de prova. Menos de 6 agora para o final. É, a gente está vendo aí a batalha que vale a segunda posição. O Tomás Dantas, por enquanto, vai conseguindo segurar bravamente aí essa terceira posição. O Helder Vieira vem na pressão. E o Juan Manuel Fernandes vem próximo ali também. Isso aqui é um número aí bacana de falar, e o Luiz Feitosa fez uma escalada de 35 posições, ele tá na 8ª posição agora. É muita gente que ele ultrapassou, viu? Vamos dar uma olhada no Feitosa, essa merece, hein? Essa merece câmera aí, o piloto do Galo. Corre com o carro do Galo aí. O Luiz Feitosa, não, rapaz, esse é o outro. Luiz Feitosa é o outro. Esse aí é o Luiz Feitosa. O outro é o Olavo lá, o Olavo Zequinha. Olavo que vem na décima posição. É, exatamente. Aí os tourinhos da Red Bull no carro do Luiz Feitosa, piloto do carro de número 112. Só que ele também já fez a parada, então é real isso. Ele realmente fez uma escalada grande aí. Vamos ficar de olho nas próximas voltas aí. A disputa segue bastante intensa. O Jackson Rezende é quem tá ali à frente dele. Esse campeonato vai embolar todo, hein? Quero saber a opinião da galera que tá participando com a gente aí no chat. Quem é que leva essa segunda bateria aqui em Okayama? É, Sank, realmente vai embolar, vai ficar bem legal. Sempre a Mazda, né, a Global Mazda Cup, aí a Carbolog Global Mazda Cup proporcionando essas disputas, essa emoção pra gente. Segue a batalha dos pilotos ali. Ali na meiuca, ali na... Desce uma posição, não dá nem pra chamar de meiuca, né? Meiuca seria o 22,5. 21,5, verdade.
43 carros na pista. Uma pista pequena como essa, fora aquele acidente na largada que a gente viu, né, que acabou sendo... Na verdade, ele começou com o Fefo Barrichello, e aí na sequência até alguém comentou aqui no chat, os pilotos acabaram não reduzindo a velocidade, né, para evitar o contato, e aí tivemos diversos abandonos. Uma pena mesmo, a gente pode ver mesmo aí uma pessoa que foi vítima desse acidente, andou muito bem na primeira bateria, foi o próprio Osmar Camargo, né, que largava atrás do Felipe Malinowski, do Fefo Barrichello, e acabou sendo vítima desse acidente, e deve estar com o carro todo amarrotado, e agora está na 13ª posição, se arrastando. Engraçado, Sam, com uma curiosidade aqui, pode falar. Gente pode ver o Enzo Sampaio agora, ele estava virando até a última volta, o mesmo tempo do Malinowski, que agora ele virou 4 décimos mais rápido, com o pneu melhor, e ele já está na 9ª colocação, né? Todo mundo que tá na frente dele, que já fez parada, se nesse momento todo mundo parasse e voltasse atrás dele, ele estaria na 4ª posição agora, com o Jackson Rezende na 1ª colocação. Felipe Malinowski no box, o líder da prova. Ver onde ele vai voltar. Malinowski não quis inventar, já vai fazer aí a sua parada, até porque falta muito pouco pro final, né? Menos de um minuto aí e meio pro término dessa segunda bateria. Você que tá gostando já sabe, né? Você que tá gostando já sabe, deixa o seu like aí na transmissão, participe com a gente no chat, mande a sua torcida. É só fazer isso aí, ó. Deu like, se inscreveu, ativou o sininho. Toda vez que tiver uma transmissão aqui do IRB, você vai ser notificado e vai poder acompanhar com a gente aí mais um show na tela e na transmissão do IRB Esportes. Bacana, Sanky. Lembrando que amanhã tem mais prova, hein? Amanhã a gente tem multiclasse, correto, Sanky? Exatamente. Quinta-feira é dia de multiclasse. A Premium Speed Sports Car Championship. Corrida de multiclasse, categoria P2, GTE e GT3. Olha, vamos voltar lá naquela disputa. Os pilotos estavam lado a lado, a gente acabou perdendo a disputa, foi mais ali para trás. Agora sim, o Rafael Bastos aí. No detalhe, vai tentando a ultrapassagem ali para cima do Olavo Zequinha. Zequinha não tá pra brincadeira não, viu? Tá andando forte. Ah, não, tá colocando aí. Quente aí. É. Piloto Davan Holland. Vem na 10ª posição, ele que largou em segundo. Ô, Sanky, e a gente vendo aqui, olhando o Lifetime. Só um instantinho, porque vem pra vitória. O Juan Manuel Fernandes já entra na reta. Vai comemorar porque a vitória é dele. Vitória de Juan Manuel Fernandes. A vitória do Corinthians aqui no circuito de Okayama. Primeira vitória dele vestindo as cores do Corinthians. Aí o piloto argentino Juan Manuel Fernandes. Ele que junto com o Matias Quaglia são um dos dois argentinos. É um dos dois argentinos que faz parte aí da equipe do Rally Timão. Na verdade agora é a equipe do Corinthians, né? Rally Timão era antes. Consegue aí a sua vitória. É, rapaz, quase que deu tempo de perder, viu? Bem bacana, Sam, que a gente viu aí a briga pelo campeonato, o Felipe Malinowski conseguiu chegar na frente do Enzo Sampaio, o Luiz Feitosa chegou na frente dos dois, fez uma escalada de 39 posições, impressionante, tá de parabéns o Luiz Feitosa aí, ele que é piloto independente, tá sem equipe,
Alô, equipes. Quem quer um piloto aí que bom de escalada, tá aí um nome. É, rapaz, olha só, hein. Uma bela corrida do Feitosa, ele tinha reclamado ali logo no início da segunda bateria, quando teve o acidente, ele ficou bravo, mas conseguiu aí chegar na quarta posição. Vamos mostrar como é que ficou o resultado final da prova, quantos pilotos vão chegando por aqui, a gente vai esperando todos eles chegarem aqui na cabine para a gente poder falar aí, saber deles como é que foi a corrida aqui no circuito de Okayama, uma volta muito curta, uma corrida muito rápida, e o Juan Manuel Fernandes conseguindo aí a vitória na segunda bateria. Vamos ficar de olho aí e aguardar os pilotos para ver o que que eles têm para dizer para a gente. Pedro, enquanto isso, queria que você falasse um pouquinho aí, o que que você achou dessa terceira etapa da Cargolog Global Mazda Cup aqui em Okayama. Sank, primeiramente, boa noite a todos os pilotos que estão aqui com a gente na cabine, né? Foi uma prova muito, muito, muito agitada, onde a gente, se eu não me engano, foi a primeira bandeira amarela da temporada Road, né, do IRB nessa temporada. Teve diversos acidentes, escaladas e uma pista onde que não foi só a estratégia que mandou, né? A negociação com os retardatários também e com os pilotos que vinham à frente fez a diferença no resultado final. Fez sim, fez toda a diferença. Valeu, Pedro, obrigado aí pela tua participação aí hoje, que a gente teve uma ausência de todos os nossos comentaristas. Foi a primeira vez que isso aconteceu aqui no chat. Deixa eu ver aqui, o Renato 20 tá falando aí, grande etapa do Tomás Dantas, largou em 18º, na real ele largou em 15º, mas ainda assim uma grande corrida, não há como negar, uma grande etapa aí pro Tomás Dantas, que chegou na segunda posição. A gente vai esperando os pilotos chegarem por aqui. Vamos aproveitar então para falar logo com o Juan Manuel Fernandes, vencedor da primeira bateria. Juan, conte para a gente como foi a sua corrida aqui em Okayama. Boa noite. La verdad que espero que entiendan español. No sé hablar portugués. Pido disculpas. Problema. Si quieres, yo puedo ayudar tú. Bueno, muchas gracias. La primera carrera me vi beneficiado por algunos accidentes. Al principio había una lucha en pista que no me convenía, pero bueno, no quería atacar, decidí quedarme detrás del piloto que me precedía y tratar de perder la menor cantidad de tiempo porque el grupo de adelante ya se había cortado. Por suerte pude pasar y bueno, ahí quedé un poco solo ya que detrás mío hubo un accidente y bueno, decidí optar ir lo más rápido posible cuidando el ritmo y bueno, y al final me pude acercar al grupo y en la parada de box opté por una estrategia que salió bastante bien y me sorprendió mi compañero de equipo Enzo, que estaba muy, muy adelante. Jamison también, entendía un poco que ellos habían hecho una estrategia muy, muy similar y faltando una vuelta cuando vi que Sampaio padre se quedó sin combustible, entendía que Enzo también se iba a quedar sin combustible y estaba esperando encontrarme con el auto de Enzo, así que iba un poco a la expectativa y bueno, hubo un accidente y afortunadamente lo pude esquivar porque tomé el recaudo y terminé saliendo segundo en la primera batería. En la segunda me sorprendió muchísimo la bandera amarilla. Sabía que con esta bandera amarilla no era necesario
cargar combustible. Y como sé que las paradas son obligatorias, entré a box en cuanto se abrió el pit. Y en bandera amarilla perdí el menor cantidad de tiempo posible. Y bueno, cuando se relanzó pensé que iba a quedar último, no quedé último, quedé a mitad de pelotón, 15, en la posición 15. Y bueno, después era cuestión de cuidar el ritmo, el consumo y tratar de llegar al final. Sabía que había grandes posibilidades de ganar. Me sorprendió Tomás, que no entró boxes. Estaba esperando, capaz que hizo la misma estrategia que yo y no lo sé. Y bueno, salió bien, la verdad que muy contento. Le quiero agradecer a mi equipo, al Corinthians Rally Team, a Bri Kingi y a todos mis compañeros, Censo, Matías, Jamison, Tomás, Alexander, Juliano, etc. Muito obrigado, Juan Manuel Fernandes, piloto do Corinthians, que chegou em segundo na primeira corrida e venceu a segunda corrida aqui em Okayama, sem dúvida nenhuma, o piloto que mais pontuou nessa etapa da noite de hoje. O pessoal aqui no chat está alvoroçado aqui pela questão da parada em boxe. A parada em boxe, sim, é obrigatória. E sim, realmente aqui a gente consegue ver o Tomás não parou, o Olavo Zequinha também foi outro piloto que não parou. E a punição para isso é a desqualificação da etapa, porque o regulamento diz que a parada é obrigatória nas duas baterias. Ainda assim, a gente vai conversar com o Tomás, até aproveitar que ele está aqui, um piloto super bacana, com certeza não sabia disso por não ter visto no regulamento ou algo semelhante. E chegou na segunda posição, Tomás, fica esse gostinho amargo, né, por conta do regulamento, mas eu vou deixar, e claro, você trazer aqui um pouquinho da contar pra gente como é que foi a tua corrida. E eu já até queria aproveitar para pedir aqui no chat, se estiver assistindo a corrida, ao Luiz Feitosa, que vai herdar então esse pódio. Se o Luiz puder entrar aqui no Discord, a gente puxa ele também para falar com a gente. Fechado? Então vai lá, Tomás, tá contigo. Fala, Sank, tá me ouvindo legal? Claro, tá ótimo. Pô, meu amigo, assim, me perdoa, cara. A gente conversou muitas vezes no briefing aí sobre estratégias de parada e eu confesso que sempre foi muito claro que era o seguinte: tinha que parar porque a gasolina não é suficiente. Infelizmente, a gente tem que fazer uma estratégia, mas o tanque tem um limite, então você tem que parar por causa do abastecimento. Eu confesso que eu não sabia que era obrigatória a parada nessa situação que aconteceu, onde tivemos um acidente. Todo mundo foi gastando, né, o tempo da corrida aí por causa do safety car. E, infelizmente, meu amigo, eu fiz a minha estratégia. E com a minha estratégia, eu estava lá em primeiro, não tinha certeza se a gente ia poder ter que parar, se eu jogava essa posição fora ou não. Eu comecei a economizar gasolina, porque eu ia terminar com ela no limite ali. E aí eu fiz a minha estratégia sem parar realmente no box. Eu não sabia dessa cláusula no regulamento. Peço desculpa aí a todos os pilotos. É a equipe da RB, que vocês têm um trabalho aí fantástico. Apesar de hoje ser meu aniversário, ter me divertido muito, foi um corridaço, larguei de 18º, mas eu cometi esse erro aí por causa do regulamento, faz parte. Fica aí o meu agradecimento à equipe, aos meus apoiadores, pessoal da Racing Wheel aí, que sempre fornece os melhores equipamentos. Parabéns aí aos campeões, tá? E é isso aí, galera. A próxima aí eu prometo aí acelerar e vamos fazer uma nova estratégia aí. Tamo junto. Abraço, Sank. Abraço, galera aí. Parabéns. Valeu. Valeu, Tomás. A gente já imaginava aqui o que tinha acontecido. Não tem problema nenhum aqui. Você pra me gente perdoa, é um prazer. Tá, meu Deus? Não, imagina. Pra gente é um prazer ter você aqui na cabine. E além de ser meu conterrâneo, também faz aniversário no mesmo mês, né? Eu dia 8, você dia 10. Olha aí, olha que bacana. Tamo junto, Sank. Valeu, gente. Obrigado aí, Tomás. Boa corrida para você aí no restante da temporada. Vamos falar agora com o Felipe Malinowski, que dos pilotos ali que estão liderando a competição, que estão ali disputando cabeça a cabeça, pelo menos até antes dessa etapa de hoje. O Malinowski foi o único que conseguiu chegar aí no pódio, se bem que agora o Manuel Fernandes virou aí, né? Tá lá na disputa também.
O Enzo não conseguiu chegar, Matias Quaglia também não. Então eu quero saber de você, Felipe, como é que foi a tua corrida? Conta pra gente aí um pouquinho mais dessa tua etapa aqui em Okayama. Bom, boa noite, Senk. Boa noite todo mundo aí que tá acompanhando. Boa, Malina! Valeu, Pedrão. Tamo junto. Cara, no quali eu não consegui encaixar uma volta relativamente boa. Não foi, assim, uma volta que eu almejava, mas consegui largar entre os 5 primeiros. E aí, na primeira bateria, acabei levando um toque, não sei exatamente de quem foi, mas acabou me jogando lá para trás e tive que vir recuperando, tanto é que o cara foi punido depois. E enfim, na segunda bateria, na verdade, na primeira eu levei sorte, porque acabou o combustível dos outros, né, consegui o terceiro lugar. E já na segunda, consegui vir fazendo uma estratégia boa, que na minha opinião estava dando certo, né? Tava eu, o Thiago ali, Vivaco também, fazendo a estratégia. Então, a gente estava achando que ia dar super certo, mas acabou que eu não sei se teve alguns aí que não pararam, não sei o que aconteceu direito, que a gente teve que parar na penúltima volta e todo mundo não parou. Então, não sei exatamente o que aconteceu, mas enfim, mesmo assim, a gente conseguiu levar muitos bons pontos para o campeonato. E enfim, é isso. Eu quero agradecer demais a P1 Speed, que é uma equipe, nossa, sensacional, me ajudou o tempo inteiro na corrida. Quero agradecer a todos os meus patrocinadores, a Desoflor, a MRS, Velocidade Curitiba, e também o OCAT. E bom, é isso. Queria agradecer também a todo mundo que torceu. Queria fazer um agradecimento especial ao pessoal da MRS, que é a oficina lá do meu pai, que ficou acompanhando hoje em peso lá. E muito obrigado a todo mundo que assistiu. E bora para a próxima. Valeu. Valeu, tá. Então você acompanhou a entrevista do Felipe Malinowski, terceiro colocado na primeira bateria. E agora líder ainda, né, do campeonato. Daqui a pouco a gente vai falar sobre a classificação do campeonato. Ficou animada a classificação, viu? Embolou tudo, amigo. Vamos falar com o Jackson Rezende. O Jackson foi terceiro colocado nessa segunda bateria. E queria saber de você, Jackson, como é que foi a corrida. Acho que foi você que no briefing falou que a corrida foi tranquila na semana oficial, porque só andou em primeiro. E o ritmo aqui na pista hoje mostrou isso mesmo, rapaz. Você estava voando ali na primeira bateria. Queria que você falasse um pouquinho sobre ela também e o bom resultado aí na segunda. Parabéns, Jackson. Obrigado, Sank. Boa noite a todo mundo que está assistindo a transmissão. Primeiramente, queria falar que para mim é um prazer estar aqui competindo no RB. É o primeiro campeonato que eu faço aqui no RB. Eu já corri na Porsche, que era organizado pelo RB, mas não era campeonato do IRB. E tipo, eu acompanho as transmissões do IRB desde 2013 e até então nunca tinha conseguido correr um campeonato. Então faz tempo que eu acompanho o IRB. Para mim é um prazer estar aqui. Obrigado. E falando da corrida, ali na hora do quali ali eu sabia que eu estava rápido, só que dava para mim baixar mais um décimo ali e eu achei que eu não conseguiria fazer a pole, porque tipo, eu não corro vendo o relativo, eu só faço as voltas e depois eu vejo onde que eu fiquei. Aí na corrida, só que eu saí, fui imprimir o ritmo ali, fui tomando cuidado para não gastar muito os pneus ali, me defendendo do Enzo. Só que eles pararam antes. E, tipo, como eu tava em primeiro, eu falei, se eu parar aqui, eu fiquei com medo de voltar no tráfego. Então eu continuei até o final. Só que como eles pararam antes e trocaram o pneu, então eles descontaram muito tempo de mim na pista. Só que aí no final, quando eu saí acho que 2 segundos atrás do Enzo. E na hora que eu fui trocar a marcha aqui, o pé escorregou e estourou o motor. Foi uma redução muito forte. E a gasolina do Enzo acabou na minha chegada. A sorte tá grande. Aí na segunda bateria, eu tava largando lá do fundo já em 31º, aí deu aquele bololô todo na largada, entrou o carro de segurança. Aí na hora que abriu o pit, eu falei, vou tentar arriscar tudo aqui, já tá tudo perdido mesmo. Aí eu fiz a parada no carro de segurança, na hora que o pit abriu, e aí eu só fui mantendo meu ritmo ali, todo mundo foi parando e eu fui indo pra frente. E consegui esse resultado, que foi legal, foi top a corrida.
E eu queria agradecer os meus parceiros de treino, o Thiago, o Caio, o Osmar Camargo. É que eu esqueci de falar, mas agora eu tô correndo pela DHR. Fui muito recebido lá pela equipe e queria agradecer aos patrocinadores da equipe, a B8 Seguros e a G5 Blindagens. É isso aí, Sam. Valeu, obrigado então ao Jackson Rezende, aí, terceiro colocado. Obrigado pelas palavras também do Jackson aí, um baita piloto que vai surgindo aí, a DHR contratando bem aí nesse 2021, viu? Vamos falar agora com o vencedor da primeira corrida, piloto da... Ih, rapaz, peraí, piloto da Van Holland, acertei? Não. DHR também. DHR, rapaz, olha a DHR, rapaz. Osmar, por que eu vi... Acho que eu vi o carro aqui da Van Holland e me confundi, desculpa. Piloto da DHR, o Osmar Camargo, mais um piloto da DHR aí a chegar aqui no pódio. Parabéns pela tua corrida e conta pra gente aí como é que foi, Osmar. Boa noite, Sanky, boa noite ao Pedrinho, Moisés aí. Cara, assim, primeiramente, parabenizar a IRB que, sem dúvida, acho que hoje é a liga mais competitiva, assim, que o pessoal mais, eu acho que mais famosa em si, né? E para mim, cara, é um prazer gigantesco estar aqui, e ainda mais tendo a minha primeira vitória na primeira bateria, porque eu já tinha ganhado, se eu não me engano, na segunda bateria, quando inverte grid, mas na primeira dei um gostinho diferente. Basicamente, ali no quali, eu errei minha volta de saída. Eu achei que eu saindo pro box de novo e voltando não ia contar, eu já perdi já direto uma primeira volta. E com isso atrapalhou a minha terceira, porque sempre é a quarta volta mais rápida nessa pista. Dava para ter feito um pouquinho melhor ali. Então, mas enfim, larguei de terceiro. Não, larguei de quarto, o Matias ainda passou, mas logo ali eu já consegui na largada passar o Matias e seguir em terceiro no ritmo dos dois primeiros ali. Mas, cara, não tinha ritmo, não adianta eu mentir, não tinha ritmo. O Jackson, cara, ele anda demais, ele é muito rápido, e até é um prazer estar treinando com ele. Eu estou evoluindo muito por causa dele também. E aí, cara, assim, caiu no colo, vamos dizer, né? Porque numa infelicidade o Jackson acabou estourando o motor, o primeiro acabou tendo problema e, enfim, sobrou para mim. Só que também, beleza, caiu no colo, só que se eu não tivesse ali também, eu não teria ganho, né? Então eu fico muito contente por ter me mantido ali, fico feliz. Já na segunda bateria não dei muita sorte, larguei bem, consegui escapar, tava em sétimo já, aí acho que o Matias acabou tendo um toque com outro piloto, rodou, eu tentei desviar, mas dei no meio dele, cara, não... Ali o carro já não tinha mais ritmo, depois teve mais um toque dentro do box, que o outro piloto parou antes dos cones, né? Ele reduziu para velocidade bem antes, e eu não esperava, acabei batendo atrás. Enfim, daí foi só levar como dava, né? Ainda consegui garantir, eu acho que agora com os punidos, não sei se são só dois, eu acho que dá um 18º, dá uns pontinhos ali pro campeonato. É isso aí. No geral, cara, extremamente contente. Agradecer demais todo o pessoal da DHR, em especial aos amigos que andam de Mazda, o Thiago Stefani, o Caio Sofiato, o Jackson Rezende, o Pedrinho de Oliveira, que, porra, a gente fez uma sessãozinha ali de treino animal, o cara é bruto, inclusive tá vindo aí com um programinha de coach mais pra frente, eu acho que vai dar tudo certo pra ele. Então, é isso. Agradecer aos patrocinadores, B8 Seguros, a G5 Blindagens, os meus, a construtora Zimmermann e a Aeropolimento. E é isso aí. Muito obrigado, Sanky. Boa noite para todo mundo que acompanhou. Foi um prazer estar nessa corrida. Obrigado, até a próxima. Osmar, quem está falando aqui é o Pedro. Eu fui com o comentarista hoje na corrida junto ao Sanky. E falei para ele, falei na transmissão e tudo. Lembrando que você, para mim, e eu acho que para a grande maioria do AV aí, é uma prova viva que tem espaço para todo mundo que entra no automobilismo virtual para andar na ponta, né?
eu acredito que não tem nenhum um ano, acho que você entrou aí para correr no IRB e já tá aí garantindo o seu pódio, cara, tá de parabéns. E se eu tiver errado aí, de acordo no tempo, né, se foi um ano ou mais ou menos, aí me corrija. Poxa, eu não tenho nem palavras aí pela... Para mim é um prazer estar ouvindo isso, em especial de vocês, de você, né, porque, porra, a experiência que tu tem, no meio que tu tá há muito tempo e, sem dúvida nenhuma, em maio eu faço um ano, eu sou da leva da pandemia, né, então em maio eu completo um ano de iRacing. Cara, tamo aí, tamo treinando, contando muito com a ajuda dos amigos voadores aí para tentar melhorar. Sem eles não dava para andar rápido assim. E é isso aí. Obrigado mesmo pelas palavras, cara. Para mim é um prazer ouvir isso. E Sank, eu aproveitando isso, Sank, eu queria falar para todo mundo que tá aí no chat, para que quem tem medo de correr, de se inscrever no IRB, porque acha que só tem gente boa, que já tá aí há muito tempo e tudo, o Osmar é a prova disso. Só se inscrever e na próxima temporada aí botar a cara aí junto com a gente, o Sank vem com novidades boas aí para a próxima temporada, que tem espaço para todo mundo. Não é isso, Sank? É isso aí. Quem sabe na próxima temporada a gente não tenha novato suficiente aí para fazer o MX5 só para novatos, né? E um outro MX5 aí, Advanced, até como tem no iRacing mesmo, né? Tem o setupzinho lá aberto, o pessoal pode mexer um pouco mais, corre em pistas do pacote pago. Enfim, vamos pensar nisso daí, porque é uma categoria que eu sei que tem muitos fãs aí aqui no Brasil. Vamos terminar então essa transmissão. Quero agradecer demais todo mundo que esteve com a gente aí na transmissão na noite de hoje. Se você ainda não se inscreveu, é só você se inscrever aí. Clique em inscrever-se, como está passando aí no vídeo. Deixa o seu like aí no vídeo e ative o sininho para receber as notificações quando a gente tiver a transmissão ao vivo. Fechado? Então é isso, pessoal. Quero agradecer demais a todo mundo que ficou com a gente. Eu sou Rafael Sank e junto com Pedro Moisés fizemos mais uma transmissão ao vivo em 4K aqui na tela do IRB eSports. A todos vocês, uma ótima noite e amanhã, 21 horas, encontro marcado com vocês aqui para mais uma etapa da P1 Speed Sports Car Championship. Fechado? Então é isso. Um forte abraço a todos, uma boa noite e até amanhã.